negar, eu tô louco pra sair, dá uma volta por aí. Eu não vou negar, eu não vou negar que eu já tô agoniado, o dia inteiro isolado. Eu não vou negar, eu não vou negar que eu tô vivendo um tédio, trancado dentro desse prédio. Eu não vou negar que sinto falta de um abraço, um aperto de mão, daquele calor de uma aglomeração. Mas nada disso hoje podemos fazer. Mas tenho fé no nosso Deus que isso vai passar, pois uma vacina logo vai chegar, e em nome de Jesus a gente vai vencer. Por amor, muitos estão na linha de frente para combater. Aos médicos e enfermeiros quero agradecer, arriscam suas próprias vidas pra nos proteger. Por amor, muitos estão na linha de frente para combater. A todos esses profissionais quero agradecer. Eu tenho fé no nosso Deus que a gente vai vencer. Eu não vou negar que eu tô louco pra sair, dá uma volta por aí. Eu não vou negar que sinto falta de um abraço, um aperto de mão, daquele calor de uma aglomeração.